Já imaginaram um mundo sem espelhos? Um mundo em que nem sabes qual é que é o teu melhor ângulo? Um mundo em que nem sabes se as tuas eyebrows estão on fleek? Amiga, como é que estão as minhas? Está ok, Ana, está ok. Hey everyone, welcome to my channel! To this channel. Olá, tudo bem? Deixa eu ver a corte, está? Hoje estamos aqui com... Marshmallow! E hoje nós vamos fazer o quê? Maquilhar-nos sem espelho. Como é que achas que vai ser? Acho que vai correr muito mal. Eu acho que vai ficar linda na mesma. Portanto, nós agora vamos fazer o quê? Tirar a barba, tirar as sobrancelhas, no meu caso, e ele vai tapar. E depois nós voltamos aqui para... nos maquilharmos. Até já! Até já! Pronto, já tirámos a barba, já tirámos a sobrancelha. Olha a minha, tão bem tapada desta, pronto. Mas pronto, é a diferença entre uma queen polished. Mas vamos parar com o shade. Estás preparado? Não. Ai, eu começava com as sobrancelhas. Está com um espelho, tira daí. Não estamos a fazer batota, tá? Onde, onde é que tu olhas quando fazes isto? Não sei. Ai, isto é tão estranho! Eu não sei se meti o suficiente. E esta é bem boa. Estava aí para ver se foi assim. Place, é que eu estou com medo de estar a pôr pouco e acho que já fui esmagado. É bem estranho, tipo, não olhares para a rua. Fica bem nervoso. Porquê? Eu vou ficar bonita como sempre. Eu tenho a certeza. Uau, olha eu a meter base. Sem espelho! Eu estou a olhar para a Beauty Blender, tipo, à espera de receber alguma resposta daqui, tipo, estou a ir bem! O que é que tu sentes quando estás em drag? Poder. Poder? Não. Mas não há dias... Sinto-me, tipo, bem imbatível. Já sei, mas tipo, não há dias em que não sentes, assim, tanto poder? Ah, tipo, mas isso acho que tem a ver com o nosso trabalho. Em dias em que não estás tão confortável com a roupa que levas ou alguma coisa assim, ficas tipo logo mais off. E em termos de autoestima, o drag ajuda? Olha assim, barulho não. E em termos de autoestima, achas que o drag ajuda ou piora? Também tem as suas situações, mas acho que se tivesses que escolher tipo o overall, eu acho que ajuda. Porque chega sempre um ponto em que tu pensas, tipo, será que as pessoas acabam só por se interessar por mim, sabe, pela personagem drag, yeah, e depois nem sequer querem saber do que é que está por trás. Yeah. No outro dia meti na história que sinto bué, porque eu sou uma pessoa bué, tipo, estridente e tipo histérica e tipo, YOLO. What's up? Acho que as pessoas, sei lá, às vezes preferem personagem do que a mim mesmo, isso já é bué triste, não sei. Yeah. Já estás na sobrancelha? É que eu não sei, tipo, se eu estou branco o suficiente. O que é que foi? Work! Oh mano, eu estou muito branco. Estava a se mandar um peito. Manda. Esqueci-me onde é que pus esta merda. Ai, não estou... Não. Parece uma moto. Não. Vá, vamos desenhar as sobrancelhas. Errado. Eu acho que é aqui. Agora é o pó. Eu acho que isto é fácil, o pó. E conta-nos, como é que começaste a fazer drag? Eu contactei o Trams para trabalhar, eu já tinha trabalhado lá com, tipo, na equipa de animação, e eu contatei para saber se podia voltar a trabalhar lá. Na altura eles tinham a equipa de animação completa, não sucedeu, mas uns tempos mais tarde
convidaram para ir fazer um vídeo. Só muito mais próximo da data é que eu soube que ia ser em drag. Eu já conhecia drag por ver o RuPaul, mas nunca tinha pensado sequer em fazer. Portanto, com o início, para mim, fazer drag era eu estou a fazer um trabalho de animação que por acaso passa por eu estar disfarçado de mulher. Yeah. Eu não assumia aquela cena de tipo, eu sou uma drag queen, eu estou a fazer drag. Obrigado por partilhares a tua história connosco. E tu estás a gostar do teu percurso no trance? Eu acho que o trance ajudou-me a perceber quem é que é a Silvia, tipo, a perceber a minha essência, estás a ver? E eu gosto muito de lá trabalhar, porque por que estou a fazer conta, não é? E tipo, eu acho que já cresci bué, desde que lá entrei. Tipo, vocês já têm mais noção do que eu acho que quem vê. Opa, já cresci sim, em termos de maquilhagem muito e... Por favor, maquilhagem não acho. Não estou a dizer que não estou a fazer cheio, estou a dizer que já eras muito bom. Obrigado. Não, mas a minha maquilhagem também está a ficar melhorzinha. Eu acho que agora já danço melhor. Eu gosto muito da energia também do público. Tipo, claro que não está sempre magnífica, mas... Ouviram? A energia não está sempre magnífica. E isso influencia muito o nosso trabalho. Portanto, sempre que lá forem, nós fazemos assim, vocês têm... Ah! Se fazemos só assim, vocês gritam, tá? Ué. Ah, eu adoro contorno na testa. Como é que eu vou fazer hoje? Eu adoro fazer contorno na testa. Vais fazer lá. Tu não cuidas com o meu olho. Eu faço o eyeliner sempre primeiro. Ok. Olha, tu também me fazer bonito. Olha para mim. Achas que eu não estou a tentar? Não tem mais. Blush, it's never too much. Bitch! Eu acho que hoje não vale a pena fazer o eyeliner primeiro, mas como é que ficou? Por acaso estava bom. Tá. Tá. Não é bom, estou a falar sério. Eu devo ter tipo uma aqui e outra aqui e tu estás a dizer que eu juntei. Ah! Tens um peixinho no olho. Ah, fiz assim, não fiz. Eu acho que o meu nosso conteúdo está ridículo. Qual o nosso conteúdo? Já tem? Agora já tenho que ir. Não me ajudes! Qual é a parte que mais odeias quando fazes drag? Os primeiros momentos do processo. Ou seja, mesmo antes de começar a fazer a barba e estar a tapar as sobrancelhas. No último vídeo não disse, mas agora vou dizer. O meu eyeliner é da NYX. E o olho que eu fiz no vídeo passado também é da NYX. Pronto, agora vamos para o eyeliner. Socorro. Tu estás a olhar para onde enquanto maquilho? Eu olho sempre para a janela, lá para fora. Olha, sempre para ali, ó, Paulo. Cala! Ai, amiga, estás tão gira. Uau, melhor make até hoje. Work, mana! Work! Linda! Ah, que linda essa! Tão gira! Ai, bem boa! Está bem feita, mana! Uau! Faz lá assim. O que é que foi? Ah, tenho batom nos dentes, lol. A mana limpou a dente. Pestanas! Tens cola? Tenho do chinês. As pestanas é bom. Esconde a merda que fizemos. Olha aí a minha touca!
Cameraman, dai um zoom, mano, bora. Fuck me, I'm a celebrity. Can't take your eyes off me. I make you want me just to get somewhere. Fuck me, I'm a celebrity. Can't take your hands off me. I know you wanna suck me, what you waiting for? Achas que às vezes as pessoas, tipo, só gostam de amar-te por causa do Zé? Tipo, ai, ele é tão giro, uau, adoro a drag dela. Sim. E porquê é que achas que isso acontece? Querem-te comer? Sim, tipo, sinto um bocadinho isso, porque às vezes é muito óbvio, as pessoas vêm falar, tipo, e o tema de conversa é amar-te, mas passa muito rapidamente para... Oh meu Deus, tu és tão, tipo, tão bonita, é. Rapaz, tipo, nunca pensei, não sei o quê, e... Can't relate, nunca me disseram isso. Eu sinceramente, eu às vezes fico um bocadinho mais inseguro em relação ao meu drag, porque sinto, tipo, que as pessoas, se calhar, tipo, só me validam mais, ou só me têm mais em consideração, ou eu só sou falado por ser, tipo, ah, é aquele que fora de drag é bem lindo. E eu não estou a dizer que eu acho isso, tipo, é o que as pessoas dizem. Querida, se eu vou com esta pessoa a trans, há sempre boa gente a dar em cima dele, vá. Boa gente. Não, não há. Oh, mano, há aqueles olhares assim, fogotes. Eu sou a pessoa que supostamente está interessada nesta pessoa. Um, dois, três, olha para mim. Um mordo o lábio e vira a cara como quem não quer a coisa. Depois, um, dois, três, vira a cara, porque 3 segundos é tipo a regra. Olhas 3 segundos, ai, afinal não quero. E a pessoa fica, estou tentada, acho que vou lá. Um, dois, três, vira o corpo. Olha, vira o corpo. Um, dois, três. Corro. Ai, o que é que está a passar? Socorro, help me. I am from my friend Marshmallow is finishing. Yes, we are now international, bad. So if you don't fucking know, if you don't know English, you go to other channels, okay? So today we sniffer, bring the we sniffer cocaine, matter, no, it's a put talco. Look, put talco in our car, forget it, okay, bonitinha. No, olha, a pista me dá no olho, olha pra mim, amiga, olha pra mim, my face, my car, it's my crack, oh, my snack, oh, no, no, my car. Nós fizemos o quê? No Mirror Makeup Challenge. Não, nós acabamos. Nós acabamos com essa maquiagem. Agora a gente ir colocar umas roupas assim bem masculinas, bem femininas. E fazer uma peruca, ok? Pronto, nós já acabamos a maquiagem, como podem ver. Eu acho que estou mais bonita. Então aí em baixo, quem? Quem é que ganhou? Ou quem é que, tipo, teve melhor? Cala a boca, vamos mudar de roupa. Vamos colocar assim uma peruca. Mentira, tipo, eu não sei o que é que estou a dizer. Tchau, até já! Darling! Olá, tudo bem? A gente vai tell me. It's me, pronto, acabamos. Já temos aqui Cília Marge. Hi, welcome back to my channel. Nós, o vídeo todo, nunca nos vimos a um espelho, nem nenhum reflexo, nada. Portanto, vocês vão ver, tipo, a primeira reação a esta coisa linda, bonita, fofinha que fizemos. Bora. Pera. Um, dois, três. Ah! Oh, eu tô assim tão má! Work! Oh my God! Sério, não! O meu nariz não ficou assim tão... Tenho 2 eyeliners aqui. Mostra. Tenho um que está preenchido e outro... Bicho, olha este eyeliner! Tenho 4 eyeliners, I mean. Olha, mas o nosso contorno não está assim tão mau. Olha lá o meu nariz. Não está assim tão mau. Ah, está bem chuque. Ai, eu sinto-me ridículo com esta boca. Olha o tamanho desta boca. E olha a minha. Oh, mana, tens uma borbulha aí. Por acaso tenho. Até estou proud, não estás assim tão mal, tipo, tu estás mesmo bem bonita. Então, maninha, gostaste de estar no meu canal? Gostei muito. Gostaste de ter a 10? 11. Lisonjeada. Portanto, se gostaram da Marge, sigam-na nas redes sociais. Vamos meter, tipo, aqui. Pode ser... Assistente, pode ser aqui o nome da Marge. Ah, sim!
Pronto, então está aqui a rede social dela, sigam-na, deem like, comentem tudo, porque ela é fofinha, linda. É Marshmello. Se gostaram também deste vídeo, subscrevam, cliquem no sininho, comentem, deem like, partilhem, digam assim: mãe, olha este vídeo, a tua mãe vai dizer: uau, que bonita, é um homem! Beijoca laroca! Tchau! Tchau! Já está? Já.